Já Vicente não tem sorte, porque no interior tem sempre um cara que gosta de emprestar um dinheirinho no carreté. E quando vocês ouviram o Vicente na fila do banco, o cara chegar e perguntar: Vicente, esse cheque ele mandou emplastificar, vocês se lembram disso? Era esse caba. Esse caba Soares vivia de emprestar dinheiro. E um dia o cara chegou aperreado para ele e disse: Soares, rapaz, me arranja um dinheirinho aí. Ele disse: aqui eu não tenho não. Ele disse: se você me emprestar, vai salvar minha pátria. Ele disse: amanhã, de frente ao Banco do Estado, às 8 horas da manhã, assim que o banco abrir, eu estou lá. Soares foi para lá e ficou na porta do banco esperando o cara. Deu 8, 9, 10, 11, 12, 3 horas da tarde, o cabo apareceu. E Soares sem almoçar. O cara disse: e aí, tudo em ordem? Ele disse: tudo. Ele disse: vai me emprestar o dinheiro? Ele disse: vou não. Eu esperei você só para lhe dizer. Para eu emprestar o dinheiro a tu me deu esse cansaço e para pagar. Esse Soares é tão danado que uma vez nós bebendo, chegou um mendigo. Aí olhou para mim e disse: Zé, me arranja uma esmolinha. Eu disse: quanto é que quer bater o galho? Aí ele disse: me dê 5 reais. Eu olhei, não tinha dinheiro trocado. Eu disse: Soares, dê 5 reais, rapaz. Ele tirou 4 e disse: tome. Aí o mendigo disse: poxa, era 5. Ele disse: e o juro? Juro de esmola. Mas Soares começou numa vida difícil, rapaz. Soares, depois que atingiu já os 50 anos, andava com os amigos. Aí ele chegou e disse: vou parar com esse negócio de não fazer nada. Vou ficar rico vendendo cocada. Os cabas tudo rindo: como é que turma vai rir? Como é que tu vai ficar rico vendendo cocada? E ele começou com os tabuleirozinhos. Começou com os tabuleiros. Desses tabuleiros, ele já passou, depois de 15 dias, passou para uns carrinhos de roda de bicicleta. E depois de 6 meses já tinha comprado um jipinho. E os cabas dizendo: olha, Soares está ganhando dinheiro. Com 1 ano, ele botou um trailer em frente ao Banco do Brasil. E já vendia uma cocada, já vendia um mel de abelha, já vendia um alfinim. E simplesmente naquela confusão toda, foi quando os amigos disseram: está na hora da gente tomar dinheiro emprestado a ele. Porque amigo é assim mesmo. Chegaram lá e disse: Soares, tu é mesmo que ser irmão da gente? Aí o cara disse: mesmo que ser irmão, não, nós somos irmão. Disse: dá para tu emprestar 50 reais para a gente tomar uma cana? Soares, amarrado com só a gota, e disse: eu podia até dar esse dinheiro a vocês, se não fosse um acordo que eu fiz com o Banco do Brasil. Os cabas disse: que acordo? Nem eles vendem cocada, nem eu empresto dinheiro, para a gente não entrar no ramo um do outro, né?